Como é que é, my friends? Tudo positivo? Agora vamos acabar o trabalhinho que deixámos ontem a meio. Está tudo na mesma, não mexi em nada. Conforme ficou ontem. Como é que é, Bruno Afonso? Tiago, como é que é? É isto, isto é a vida de um reparador oficial. Ora, fui ali à feira, comprar a lâmina correspondente para esta máquina, que era o que faltava para finalizar. Ora, isto vai ser preciso também uma alavanca. Vou já buscar. Olha aqui o Bruno Afonso a partilhar a live. Obrigado, Bruno. Agora vamos só limpar aqui o escritório, que eu não gosto de trabalhar. Eu não gosto de trabalhar em condições de sujidade. Ah, assim está melhor, não é? Olá, viva Vítor Ruivo, tudo positivo, amigo? Ora então, ora, quem viu a nossa live de ontem, procedemos aqui à substituição do motor desta bela Magiclip Cordless. O vídeo já está disponível no meu canal do YouTube Barbershop Portugal ou então no canal do YouTube Oficina Barbeiro. Já está lá disponível. Depois vamos fazer a segunda parte, que é a colocação da lâmina, montagem da lâmina, para colocarmos este belo equipamento eficiente e pronto para entregar para o barbeiro desfrutar de mais umas centenas de cortes. Ora então, aí temos aí o Joaquinha. Realmente arranjas melhor máquinas do que cortas cabelo. Oh, Joaquinha, quem é que te disse a ti que eu corto cabelo? Quem é que disse tal blasfémia? Eu nem sei pegar numa tesoura, quanto mais cortar cabelo. Como é que é, Antunes? Ora, vamos lá. Pá, pelo menos as máquinas que eu arranjo aqui não vêm para trás. O cliente liga, mas eu não atendo. Por isso, ficam arranjadas logo à primeira. Como é que é, Nuno Gomes? Tudo positivo? Ora, vamos ter que colocar. Ora, peças originais é na Barbershop Portugal, que é o nosso sponsor, o nosso patrocinador, e no qual há 4 anos nos fornece aqui à Worldview as peças para repararmos as máquinas dos clientes e depois a gente cobra a dobrar ao cliente. Ou seja, a Barbershop oferece e a gente cobra a dobrar. Espetáculo! Por isso é que as reparações ficam tão caras. Mas é vida, temos que fazer pela vida.
Antunes, como é que é? Nuno Gomes, Bruno Afonso, Nuno Gomes. Ora aqui, uma alavanca original com todos os seus componentes. E como é que nós sabemos que esta alavanca é original? É original porque traz aqui o símbolo W da Wall. Olha ali na pontinha, no cantinho, hein? Diz ali W da Wall. Se não tiver este símbolo, não é original. Deixa eu ver se ele ainda está a funcionar. Ainda está a funcionar, desde ontem. Espetáculo. Agora vamos montar aqui. Sempre na luta, tem que ser, amigo Nuno. Temos que fazer acontecer. Como é que é? Haito Forbes. Ninguém vai fazer por nós. Tens de ser tu a arregaçar as mangas e ir à luta, amigos. Dizem que a sorte dá trabalho. E eu sou a prova viva. A sorte dá trabalho. Porque só com sorte não vamos lá. Se não trabalhares, a sorte não aparece. Não ias deixar crescer a barba para um evento? Sim, Bruno Andrade. Só que o problema é que o evento foi cancelado a partir do momento que eles sabiam que eu ia lá. Eles cancelaram o evento. Será que foi por minha causa? Bem, o que é certo é que cancelaram e ainda não marcaram a nova data do evento. Ora, vou ligar aqui um bocadinho de luz para favorecer aqui o meu melhor lado. Deixa eu ver assim. Sim. Em que computador estás a registar os processos? User, eu registro os processos no meu telemóvel. O meu telemóvel é um computador. Ora, aqui uma anilhazinha, uma porca de pressão. Molinha. Estás mais magro só se for aqui a ponta dos dedos. Porque de resto... Falta por aqui a jambroba. Jambrobinha. Oh, como é que é, Fábio Tatu, aí do Luxemburgo? Tudo positivo, amigo? Ora, aqui uma laminazinha Staggered Tooth. Que é correspondente para esta lâmina. Será que a mola te vai dar luta de novo? Não, Antunes, esta é fácil. Esta, da outra vez tive um problema com a mola, Jesus, para aí meia hora. Foi uma luta. Mas vencemos. Esta é mais fácil, esta é uma wall. Olha aqui a lâmina de baixo, que encaixa aqui no suporte de lâmina. Encaixe perfeito, otimizado. É isto, meus amigos, é isto que acontece. Aqui um bocadinho de gengibre. E agora aqui o suporte de lâmina. Como veem, isto é extremamente fácil fazer a montagem destes equipamentos. Não tem coeficiente de dificuldade nenhuma. Desde que tenhas os aparelhómetros corretos, consegues fazer aqui um bom serviço.
Ora, aqui o encaixe perfeito. Olá, Flávio F. Ora, estes parafusos não apertam, porque este suporte de lâmina não é daqui, deste Magic Clipping. Tem que ser uns parafusos mais largos. Vamos ver se temos aqui mais larguinhos. Acho que estes. Aliás, ela trazia parafusos. Está aqui um. Ei. Aí está. Resolvemos a situação. Ora, isto agora é só umas afinaçõezinhas para dar aqui o ajuste correspondente. Boas amigo, tens máquinas para depilação? Obrigado, bom trabalho. Sim, Marcos Teixeira. Temos uma das máquinas mais vendidas na nossa plataforma www.barbershopportugal.pt, que é a VGR951. É a máquina optimal para depilação e relativamente a uma particularidade que traz lanterna própria para passar naquelas partes mais íntimas. VGR951, temos disponível em duas cores, black, negro ou azul, blue. Está disponível no site barbershopportugal.pt. Boas, tens tido muito trabalho ou tem andado fraquinho isso? Não, André, por acaso tenho tido trabalho demais. Ora, convém tirar aqui a carapuça. Exatamente, produtos originais é outra coisa. Exatamente, Marcos, é só escreveres 951, escreve 951 que ela aparece, que é o modelo da máquina, é VGR951, aparador depilador. Que barulho, arranja novamente. User, vê-se mesmo que não percebes de máquinas de profissionais de barbeiro.
Tens lá dois modelos, ambos são iguais. Exatamente, Marcos Teixeira, foi o que eu disse. Temos uma preta e temos uma azul. Para quem gostar de preto ou negro, e uma azul para quem gostar de azul. O equipamento é o mesmo, a capa é que é diferente. Corretíssimo! Essa cena de lado é para quê, Daniel Gomes? Esta cena de lado, o que é isto aqui? Esta cena de lado, isto é uma alavanca. É isto, Daniel, que pretendes saber o que é? Aqui a alavanca que controla aqui, que regula a lâmina, que dá o 0,5 da lâmina. Oh, Daniel, tu não costumas ir cortar o cabelo ao teu barbeiro? Ele não te faz assim o disfarce? Abre aqui a alavancazinha para fazer o disfarçado. Qual é a máquina que o teu barbeiro usa? De certo deve ter uma alavanca. Oh, Fábio, é normal, deixa criticar, porque se criticam, o que interessa é falar bem ou falar mal, o que interessa é falarem de mim. Agora, quando deixarem de falar, isso é que é mau. Nunca reparei. Daniel Gomes, de certo que da próxima vez que fores cortar o cabelo ao teu barbeiro, vais reparar quando ele está a fazer o disfarce, ele abre assim esta patilhazinha e depois vai reduzindo lentamente para fazer o disfarce. Já agora posso dizer depois ao teu barbeiro, olha, há um operador oficial, um reparador técnico que repara máquinas, quando a tua máquina variar, podes mandar para ele. E ele até faz lives no TikTok. Ora então, quem é que viu como é que chegou esta máquina aqui toda desmontada, uma peça para cada lado, e eu, através da minha sabedoria, o meu conhecimento técnico adquirido ao longo de 35 anos a reparar máquinas, pá, voltou a ressurgir das cinzas, tal Fénix, e está aqui uma máquina como nova, meus amigos. Agora só falta fazer o teste de corte. Olhem que bonita máquina, digam lá, hein? Esta é uma Wall Magic Clip. Uma particularidade, quem não sabe, esta máquina é a máquina mais vendida em todo o mundo, Wall Magic Clip. Milhões, milhões e milhões de máquinas que se venderam desta bonita máquina. Olá, Bruno, boa tarde. Tens alguma Camillian para mostrar na live? Não, Francisco Almeida, não tenho aqui nenhuma Camillian porque as máquinas não estão aqui. As máquinas estão no nosso armazém, no armazém 1, aqui não temos equipamento. Só temos ali aquelas, estas aqui, da Wall, Camillian, não tenho nenhuma, está no outro armazém. Mas temos em stock, se fores ao site, elas estão lá disponíveis. Temos a Camillian normal e acho que temos a Camillian Boost, salvo erro. Também. Tens que ver no site, está lá tudo. Quanto é a lâmina dessa máquina que está aí? Micael Andrade, a lâmina Staggered Tooth. Esta lâmina Staggered está a 41,50 no site Barbershop Portugal. E temos algumas unidades disponíveis para entrega imediata. Boas, eu vi como estava ontem, cheguei agora e está pronta. Exatamente, Tuga. Oh. Chegou toda desmontada. Está prontinha, bonita, limpinha, fizemos a limpeza preventiva, limpámos a máquina, está como nova, é a oferta da Barbershop e da Oficina Barbeiro, limpámos a máquina, um belo equipamento, cheia de rotação, pronta a trabalhar. Ora, vamos só pôr a carregar, que eu gosto de enviar as máquinas para os meus clientes com a bateria full charged. Agora, onde é que anda o carregador de 4 volts?
Vamos por aqui a carregar para depois entregar ao cliente. Ora, estou disponível para questões, já não tenho mais máquinas hoje para reparação, por isso vou dar aqui 5, 10 minutinhos, se quiserem fazer algumas perguntas. Ora, comprado amigo, depois do meu feedback já comprei tantas e caras e nenhuma prestava. Marcos, às vezes o preço não quer dizer que seja melhor ou pior. Olha, das que temos vendidos, destas marcas, da BGR 951, ainda nenhum cliente reclamou, por isso é sinal que estão a funcionar. Mas também, se tiveres algum problema com o equipamento, nós aqui na Oficina Barbeiro reparamos, tranquilo. Isto dá uma certa segurança aos clientes quando compram na Barbershop Portugal, saber que a Barbershop tem oficina própria para reparação de todos os equipamentos que vende na sua loja. E estamos em Portugal. Boa tarde, Pedro. Comprei-te uma Shaver top. Diz-me uma coisa, necessita de ser lubrificada e boer-se. Todo o equipamento elétrico necessita, principalmente a Shaver, necessita de ser lubrificada antes e depois da utilização. E também o lubrificante ajuda a remover os pelos encostados na lâmina. E para preservar a lâmina, convém sempre lubrificar, usar um spray lubrificante. Temos no site o Barbershop Portugal o Shaver Cleaner, ou então temos este aqui, o da Wall, o Blade Ice também, temos da Captain Cook, temos vários. É só pesquisar por lubrificante e qualquer um deles serve, porque a função do lubrificante é lubrificar, evitar a oxidação das lâminas de contacto e ao mesmo tempo faz uma limpeza e lubrificação do equipamento antes e depois de finalizar o serviço ou utilização do equipamento. Brown é melhor, Ruben Filipe, Brown está mal escrito, é a melhor máquina até hoje em Portugal. Ruben Filipe, pá, é a tua opinião. Eu pessoalmente não uso Brown e se me dessem uma Brown, pá, eu dava, oferecia a qualquer um, a quem quisesse. Quando vier aqui uma Brown, eu ofereço. Nós não fazemos reparação em Browns porque não há peças para Brown. Por isso é que não fazemos, por isso é que não vais ver aqui nenhuma Brown. Começaste a gostar da barbearia com que idade? Daniel Gomes, eu comecei a gostar da barbearia com 6, 7 anos de idade. A ajudar o meu pai na barbearia. Já lá vão 41 anos, 42 anos. Pedro, obrigado pelo shampoo da barba, nunca tive caspa nem comichão. Exatamente, Miguel Paiva, resolveste o problema? É isso, amigo. O shampoozinho é fundamental para manter a tua pele e o teu pelo hidratado. Não te esqueças é de passar sempre o secador para tirar os vestígios de umidade, porque o fungo da caspa desenvolve-se em ambientes úmidos. Há pessoal que lava a barba com shampoo, só que depois não seca com o secador. E isso é propenso para desenvolver colónias de fungos que depois se vão alimentar das tuas películas de pele, nomeadamente fazem grandes banquetes e depois daí a comichão e a libertação de películas que é derivado ao fungo da caspa que faz grandes banquetes quando tu não secas a barba com o secador. Daniel, diz-me uma coisa, tens algum produto que faça crescer a barba? Daniel Gomes, quando a pessoa que descobrir o produto para fazer crescer a barba, fica milionária, fica tipo euro-milhões, estás a ver? Quem descobrir esse produto fica milionário de um dia para o outro. Até à data, não tenho conhecimento, nos meus 35 anos de atividade, que haja um produto que faça crescer a barba. Não conheço, desconheço. Mas se alguém aqui souber,
possa partilhar connosco e tenha provas dadas que o produto ou algum produto realmente funcione. Mas olha que também no dia que descobrirem esse produto, eu acho que as clínicas de transplante capilar fecham de um dia para o outro. E vai deixar de haver muito careca. Ora, o que é que faz o minoxidil? O minoxidil é um vasodilatador. O minoxidil abre a periferia dos vasos capilares para que cheguem mais nutrientes ao folículo, neste caso à raiz do cabelo. Não faz mais nada do que aumentar a periferia dos vasos capilares. O minoxidil não faz crescer cabelo. Quem vos disse isso enganou-vos e bem. Aqui o Paulo está a dar a sugestão para colocar estrume de vaca. Paulo, o pessoal aqui vive na cidade, amigo. Não sei se... Tá, aqui vai ser difícil arranjar estrume de vaca. Porque aqui, pá, isto aqui é a cidade, amigo. Aqui o único sítio onde arranjas uma vaca é na prateleira do supermercado e já fatiada. Recomendas algum tipo de cera em pó para o cabelo? Já tenho usado várias e não tenho gostado. Primo, se calhar a cera em pó pode não ser o produto ideal para o teu tipo de cabelo. Já pensaste nisso? Se já experimentaste várias? Porque assim, o princípio ativo da cera em pó é o mesmo que é utilizado nos shampoos secos. É um pó matificante. Por vezes, se tiveres o cabelo forte, a cera em pó não é o indicado para ti. Se calhar uma cera mate, se calhar fará um efeito pretendido. A cera em pó deverá ser utilizada para cabelos finos, para dar volume. E com sucesso, pessoas com cabelo fino, que têm pouco volume no cabelo, utilizando a cera em pó, têm benefícios superiores do que as tradicionais ceras em massa, que acaba por a sua colocação deixar o cabelo mais pesado e achatar, reduzindo o volume. Pedro, podes me dizer qual a máquina que recomendas para cortar aqueles pelos do queixo da cara? Ruben Filipe, pretendes um aparador ou uma shaver, uma máquina de barbear? Eu tenho o cabelo liso e fino. Alex, cabelo liso e fino, exatamente, a cera em pó é o ideal para cabelos lisos e finos. Nós temos várias ceras em pó no nosso site Barbershop Portugal, todas elas estão aprovadas aqui pelo Master Barber, nós só vendemos qualidade, por isso todas elas são ceras boas, mediante o preço, mediante a marca, encontras flutuações e variações de preço. Mas qualquer delas podes usar, podes adquirir na nossa plataforma online, onde podes ver o estoque real no momento, exatamente, para entrega imediata. Aparador, tenho 22 anos e não tenho assim aquela barba como tu tens, percebes? Ruben Filipe, claro que percebo, amigo, também ainda só tens 22 anos. Quando tiveres 48 como eu, de certo irás ter mais barba. É um aparador. Ruben Filipe, recomendo o aparador. Tens vários aparadores. Tens o Ragnar Cosmic, tens o Ragnar Drake, tens a Ragnar Captain Cook Triumph, Captain Cook Drake e o Ragnar Cosmic. Aparadores. Vai ao site barbashopportugal.pt e seleciona aparadores de barba. Encontras lá vários aparadores para vários preços, consoante a utilização que lhe queres dar, uma utilização doméstica ou profissional. Sabendo que as máquinas de utilização profissional são mais robustas, outra qualidade, mas também, agregadas a isso, são mais caras. Nada, sempre às ordens, Ruben. Estamos aqui é para socializar e transmitir conhecimentos. Agora vou tirar as luvas que já estou a ficar com calor. Ora, como sei que é doméstico ou profissional? Ruben Filipe, acima de 100€ é profissional, 90 a 100€ é profissional. Tudo que seja abaixo de 90€ é doméstico.
Onde compraste os óculos? Seixo, comprei os óculos na barbashopportugal.pt. Estes são os óculos polarizados C06. Estão lá disponíveis em grandes quantidades. Temos para aí 493 unidades destes belos óculos que são top de vendas na barbashop. Boas amigo, navalhas tens? Zigue, ainda não foste ao nosso site barbashopportugal.pt, pois não? Tá, temos para aí 400 modelos de navalhas. Vai lá ao site e pesquisa, escreve na pesquisa navalha e depois ficas aí durante 2 horas a deliciar a ver os modelos de navalhas que temos. Um grande abraço. Navalhete não temos, mas navalhas temos. Tu sabes tudo e mais alguma coisa. Sim, Rubano Filipe, então o seu trabalho com equipamento, o seu vende equipamento, se sou barbeiro há 35 anos, é normal que tenha algum conhecimento sobre material, produtos relacionados com barbearia, certo? Nada, Ziggy, não tens de pedir desculpa, mas primeiro, pá, pessoal, é melhor ir ao site ver os modelos que temos lá do que estar a questionar se eu tenho. Se nós somos uma loja online que vende produtos para barbeiro, de certo temos equipamento para barbeiro, não é? É uma questão de ir lá ver os modelos que temos disponíveis, não é? Nós neste momento já estamos com 16 mil artigos, por isso por vezes é difícil falar de todos os artigos ou mostrar os artigos, não é? A maior parte dos artigos estão embalados e prontos para a expedição, por isso. A melhor cera é a cera teia de aranha, muito top, que achas? Seixo, a cera teia ou a cera web, sim, é uma cera bastante, depende, se for para cabelos fortes é uma cera top. Temos da Bandido, temos da Nishman, a M5, eu creio que a M5 também é muito top, a cera teia, e a Bandido também é fixe. O que é que te aconteceu ao dedo? Bati com a mala em cima do dedo e agora está a nascer uma unha aqui por baixo desta. Ou seja, esta aqui vai sair, mas já está aqui a crescer uma unha aqui por dentro. É, coisas da vida. Achas que a shaver da Wall de viagem é boa para uso doméstico? Pedro Oliveira, se for para fazer a barba toda, não recomendo a shaver da Wall, porque é uma shaver de viagem, é uma shaver pequena. Recomendo antes, se calhar, usar o modelo a seguir, Super Close, que é mais prática para quem quer desfazer a barba por inteiro. Se for só para fazer os contornos da barba, assim aqui por baixo e aqui na lateral, sim, a Travel Shaver é uma boa shaver. Agora, para fazer a barba inteira, uma lâmina é muito curta, muito pequenina, vais demorar 3, 4 vezes mais que uma shaver normal. Tens algum para a barba poder ficar lisa? Ou tenho a barba ondulada e o pelo duro? Raul Barra, aconselhas ao teu barbeiro e pedis para fazer um relaxamento capilar, uma desfrisagem na barba e assim ela fica mais lisa. Eu tenho cabelo liso e gosto de modelar com a cera teia de aranha, fica pompador. Exatamente, Seixo. É isso. E se des um bocadinho com o secador e se aplicares a cera em seco, a cera com o cabelo seco, ainda consegues um efeito melhor. Ora, que marca de máquinas recomenda usar em barbearia profissional? Luís Couto, recomendo o Wall ou o Babyliss ou o Ragnar. São aquelas máquinas que transmitem confiança aos profissionais e depois também têm assistência e peças para reposição. Pablo Escobar, aftershave de eleição para ti. Pablo, depende do momento, mas gosto bastante dos aftershaves da Prorasa. É uma empresa já com 110 anos no mercado, foi criada por um barbeiro italiano, Ludovico Martelli, e para mim acho que são os melhores aftershaves. E a maior parte deles é tudo sem álcool, para quem não gosta de álcool, mas também tem o aftershave mentol e eucalipto, é com álcool, e tem o aftershave sândalo, também é com álcool. Os restantes aftershaves, bálsamos para a barba, não têm álcool. Primo, a cera teia é fixe. Tu como é que é o teu cabelo, primo? É, o cabelo é forte? Tens isso na tua loja? Nuno Mendonça, todos os produtos estão disponíveis na nossa loja online.
por isso é que temos a loja online. É para as pessoas ir lá ver os produtos que têm e vem, conseguem ver também no momento, na hora exata, a quantidade disponível. Sim, Nuno Mendonça, os aftershaves estão disponíveis na loja online. Óleo para a barba deve-se colocar antes ou depois de usar o secador? A função do secador, depois de usares o shampoo da barba e o condicionador da barba, enxaguas com a toalha e passas o secador, e depois aí é que aplicas o óleo no final. Óleo ou cera, mediante o comprimento, a cera para a barba, há quem use óleo e depois há quem use a seguir a cera para modelar. Porém, depois de aplicares o óleo, convém esperar uns 5, 10 minutos e depois aplicar, se tiver algum comprimento a tua barba, aplicar uma cera moduladora específica para a barba. Muito bem, ignorar as minhas perguntas. Ora, diz lá, Larinha, qual é a tua pergunta? Ainda não vi aqui a tua pergunta, Larinha. Espanhol, fui despedido, a que é que tenho direito? Diogo, essa não é a minha área, amigo. A única coisa que eu te posso recomendar é uma cera, um shampoo, pá, um pente, uma escova. Recorda-me a marca dos aftershaves. Nuno Mendonça, temos aftershaves da Proraso, da Nishman, da Immortal, da Bandido. Temos vários aftershaves. Agora, na altura perguntaram-me quais é que eram para mim os melhores. Epá, eu, atendendo à minha idade, epá, gosto mais daqueles aftershaves de conforto. Epá, Proraso, para mim, é o melhor. Que recomendas para cabelos encaracolados? Carolina Oliveira, recomendo os shampoos da linha Curl, não é? Shampoos para cabelos encaracolados. Temos shampoo para cabelo encaracolado na Barbershop Portugal. Temos shampoos da Revlon Pro U, que é o... já não me lembro o nome. Não sei qual é o nome do shampoo, mas temos um bom shampoo da Revlon Pro U. Aliás, temos a gama completa para cabelos encaracolados da Pro U. Que achas da Philips? É a melhor marca, não é? Diogo, não conheço essa marca. Nem nunca trabalhei com isso, por isso não sei se é bom ou não. Mas aqui nunca reparei aqui nenhuma, porque não há peças para a Philips, por isso são máquinas descartáveis, são máquinas do Toys R Us, máquinas de usar e deitar fora, e nós aqui trabalhamos com máquinas, com equipamento que permite reparação e há peças. Ainda és barbeiro? Iata, era barbeiro até há 2 horas atrás. Eu despego às 4 da tarde. Começa às 5h30 e despego agora às 6. Às 4. Ora, uma máquina para aparar os pelos corporais. Amigo Eric, uma máquina para aparar os pelos corporais. Tens os chamados aparadores de barba, servem para aparar o pelo corporal. Porém, se for para passar naquela zona mais pública, recomendo a VGR 951. Ora, uma máquina para aparar os pelos do saco e da cara. Diogo, VGR 951. Melhor máquina para degradé. Seixo, não há melhor máquina para degradé. O que faz o degradé é as skills, é a experiência do barbeiro, não é a máquina. Ou até com corta-unhas ou com uma lâmina consegues fazer um degradé. Preciso de uma máquina shaver, mas de precisão. O que aconselhas? Diogo, quanto é que está disponível a gastar numa máquina de precisão shaver? Porque é assim, se me pedes a melhor shaver, eu vou-te dar o melhor preço, ou seja, a mais cara. Queria ver isso com corta-unhas. Oh, Seixo, está no YouTube. Vai lá, mete degradé com corta-unhas e vês. Diogo, 200€. Prontos, Diogo. Recomendo a Babyliss FX3, está a 150€.
ainda sobra 50 euros para levares a tua dama. Pá, dá para ir com 50 paus que sobra, além de teres um belo equipamento, uma FX3 Babyliss, atualmente é considerada entre os barbeiros a melhor máquina da atualidade. Gastas 150 euros na máquina, tens portes grátis, ainda podes levar a tua dama a ir ao Mac, comer dois ou três menus. Adriano ia à competição, só que a competição foi cancelada, provavelmente porque sabiam que eu ia limpar aquilo tudo, cancelaram a competição. O que achas da Babyliss de contornos? Seixo, acho que é uma boa máquina de contornos, para mim das melhores lâminas de contornos é a Skeleton. Quanto valem essas máquinas a sério de que falas, profissionais? Ruben, uma máquina profissional anda na ordem acima dos 100 euros. Tu tens essa máquina Shaver em stock? Sim, é só pesquisar por FX3 Shaver. Escreves FX3 e está em stock. Temos para aí umas 6, mas estão mais 12 a caminho, a chegar. Porque a gente vende muito bem essas Shavers para profissionais. Se for para uso profissional, é uma boa Shaver. Para uso doméstico, é a mesma coisa que teres um Ferrari e saís com ele só ao fim de semana. Ou seja, não compensa. Não é recomendada para uso doméstico, é mais recomendada para uso profissional, porque aquilo bota lume. E a reparação compensa? Rubens Silva, em máquinas profissionais, a reparação compensa sempre. Dependendo da reparação que necessite, não é? Corta essa barba. Kaiser, pá, é assim, relativamente a essa questão, o público feminino não me deixa cortar a barba. Por isso, eu vou-me orientar pela sugestão do público feminino e vou ignorar a tua pergunta. A Babyliss usa motor Ferrari? Sim, Diogo, a Babyliss tem uma parceria com a Ferrari, na qual ajudou ao desenvolvimento do motor para a Babyliss, nomeadamente o motor das FX8700. Boa tarde, para rapar a cabeça, o que aconselha? Ricardo, aconselho um aparador. Um aparador de barba serve para cortar, se é para dar aquela rapadela, amigo, tens a Drake, Captain Cook Drake, tens a Captain Cook Triumph. Pode-me mostrar uma máquina de aparar a barba? RTELs? Não, amigo, RTELs não posso mostrar porque eu não tenho aqui equipamento para máquinas para aparar a barba, está tudo no site. Ora, se a máquina custar 150 euros e a reparação for 80, é lógico que compensa sempre. Larinha, depende da reparação. Por vezes a reparação pode ser uma peça de desgaste. Por vezes a reparação pode ser 10, 15 euros. Não necessariamente. Depende de qual é a peça de desgaste que está danificada. Mas compensa sempre. Ora, aqui o Diogo já está aqui no engate, já está aqui a querer convidar a Larinha para uma saída à noite, para ir ao Mac. Tens atrás de ti a Wall de aparar a barba? Seixo, aquilo, a Wall é um aparador de contornos, sim, dá para aparar a barba e também dá para fazer contornos, exatamente. É a Wall Gold Edition, que está a 178 euros. Para quem quiser despender 178 euros de um equipamento de elevada qualidade, profissional. E olha lá, está a Shaver também, que é a Shaver Vanish, está a 130 paus. Ora, aqui a nossa maquininha está a carregar. Olá, Ricky Mendes, tudo positivo, amigo?
Ora, uma shaver para uso doméstico, qual é melhor que aconselhas? Dina Game, estás a fazer duas questões. Estás-me a perguntar uma shaver para uso doméstico e depois estás-me a perguntar qual é melhor. Ora, então, a melhor shaver para uso doméstico, no patamar doméstico, eu recomendo a Ricky Parodi Pro X-Shaver. Obrigado, Ricky Mendes, barbashopportugal.pt. É a tua loja online com stock real, onde podes ver, no momento, a quantidade de artigos disponíveis para entrega imediata. Olá, Ricardo. Boas. O que achas da Wall Life Proof? Diogo, não estou a ver qual é essa máquina, mas de certo deve ser uma máquina de consumo. Nós não temos aqui máquinas de consumo da Wall. Isso deves encontrar na prateleira de um supermercado. Não conheço essa marca. A melhor máquina de corte, na tua opinião? Francisco Esteves, se eu tivesse que optar por uma máquina de corte, uma Wall Senior, sem dúvida. Pedro, não sou de sair com putos do infantário. Ok, Larinha, essa é a tua opção. Acho que o Diogo vai ficar desiludido. Gostei dessa Magic Leap, parece estar um pouco usada. Sim, Seixo, esta é uma máquina de profissional que está a ser utilizada pelo dono dela, que é barbeiro. Sim, este equipamento já deve ter aí uns 3, 4 anos já. E como vês, ainda está aqui prontinha para cortar mais umas centenas de cabelos. Veio aqui fazer um upgrade, uma limpeza preventiva, substituir o motor, colocámos uma lâmina nova, uma alavanca nova. Digamos, está pronta para a guerra. Olha, Larinha, aqui o Diogo tem 25. Não sei se a Larinha, a partir dos 25, já está dentro do patamar da Larinha. Life Proof é uma máquina amarela. Diogo, tal como te digo, pá, não desconheço essa máquina. A Babyliss Snap FX fica atrás da tua opinião. Não achas que a Wall está a ficar ultrapassada? Francisco Esteves, não viste as últimas máquinas da Wall, pois não? Não, Francisco, não, a Wall será sempre a Wall. Babyliss é passageiro. Babyliss, daqui a 3, 4 anos, Babyliss já não tem mais nada para inovar. O Wall tem 105 anos de experiência de mercado, já tem uma legião de fãs convictos e pá, faz equipamento durável de qualidade. Por isso, pá, eu sou um bocado suspeito para falar da Wall, porque eu, além de vender máquinas, também faço reparação e temos contacto com o material de qual a Wall é feita e o Wall estará sempre no topo da minha lista. Se eu tivesse que escolher uma máquina para trabalhar o resto da vida, era o Wall. Exatamente, Ricky Mendes. Não falha. Entre a Babyliss FX3 e a Bond Série 3, o que aconselhas? Diogo, só conheço a Babyliss FX3. A Brown Série 3 não conheço. Por isso, opto pela Babyliss FX3. O que pensas da cera para o cabelo uppercut? Luís Ferreira, penso que a cera da uppercut são ceras top, são ceras de qualidade, para quem estiver disposto financeiramente a optar por um bom produto. Temos no site Barbashop Portugal cera matte e cera também deluxe da uppercut. Também trabalhamos com essa marca. Boas, eu gostava de uma máquina que tirasse a barba toda. Conhece alguma marca boa? Sim, sem medo. Tens Babyliss, tira a barbinha toda. A cera da L'Oréal é uma porcaria. Diogo, não conheço cera da L'Oréal. A máquina Ragnar Galaxy é top. É Mr. Ferreira, depende para o que é que queres utilizar a máquina. Depende qual é a função que vais dar à máquina, se é profissional, se é doméstico. M. Ferreira, a Ragnar está a ficar top, amigo. Ricky Mendes, então principalmente esta última linha que saiu da Ragnar,
Ai. A Space, a linha Space, a Space S e a Space M. Jesus, é um terror. Lâmina japonesa, 10 mil rotações, top, top. Ora, para mim a Shaber de Andes é mesmo top. Sim, Seixo, acredito que seja, porque se calhar nunca experimentaste a FX3. Se experimentares a FX3, pá, encostas a Shaber de Andes para um canto. Mas a Shaber de Andes também é uma boa máquina. É webzinha, é prática, mas pá, atualmente nada bate, não há nenhuma máquina no mercado neste momento a bater a FX3. Atualmente. Não quer dizer que amanhã não surja uma máquina melhor, mas atualmente, ainda está para ficar aqui durante 2, 3 anos, a FX3 é um terror. Eu acho que o pelo até foge, quando o cliente liga a máquina, o pelo até foge. O que achas da depilação a laser na barba? Diogo, não tenho que achar nada, quem quiser faz, quem tiver disponibilidade financeira para fazer, faz. Não é? Eu não tenho que achar nada. Ora, o chinês tem a FXP, oh Berlindes, nem sabe escrever, não é FXP, é FX3. Olha, e se tiver a 5 mocas, compra que eu dou-te depois, dou-te 50€ por cada uma. Compras a 5 e eu dou-te mais 50. Vê lá as que consegues comprar e depois anda cá a trazê-las. O que achas do minoxidil para a barba? Tenho zonas que não cresce barba. Amigo Seixo, se tens zonas onde não cresce barba, se pensares aqui comigo e analisares logicamente, se não tens barba é porque não tem raiz. Não tem raiz, não tem folículo, não tem folículo, não tem pelo. Por isso, amigo, a única solução será o implante de barba e não um líquido milagroso que te irá fazer nascer pelo ou irá... Esse líquido não irá entrar ao nível do teu ADN para poder transformar, para criar pelo aí nessa zona. Aceita que dói menos. O Old Detailer para a barba, o meu pai comprou para uso em casa, mas acho que não faz muito sentido. João Henrique, depende qual é o uso que o teu pai dá ao Old Detailer. É? Se for para fazer contornos, se for para, com uma parada de barba, é uma máquina top, tem uma máquina para a vida. João, tem uma máquina em que o teu pai depois vai ter que deixar a máquina para ti, porque essa máquina nunca mais acaba. Exatamente, se for para parar a barba, é uma máquina boa. É uma máquina fiável. Cortaste a barba? Sim, Gonçalo Ferreira, cortei a barba já há 2 meses atrás. Isso quer dizer, Gonçalo, que já não apareces aqui nas minhas lives há mais de 2 meses. Já deve estar com as cotas em atraso. E exatamente, é isso, Henrique Mendes. O pai aqui do João Henriques tem bom gosto. Optou por um material durável de qualidade. Onde compraste os óculos? Diogo, os óculos estão disponíveis na Barbershop Portugal, que é este site aqui que o Ricky Mendes fixou aqui no topo. Oh, são os C06, óculos polarizados, e estão lá disponíveis. Temos para aí umas 470 unidades, se precisares. Quem lhe sugeriu foi o próprio barbeiro, mas não achei que fizesse assim tanto sentido, por isso perguntei. João Henriques, se o teu pai tem uma Wall Detailer, para contornos ou para parar a barba, pá, tem uma máquina profissional super top, durável, resistente, e qualquer problema que a máquina tenha, nós damos assistência a essa marca. Ou seja, a Wall dá assistência já há 105 anos a todos os equipamentos, por isso, nos próximos 100 anos, essa máquina irá funcionar. Será que no futuro próximo a Wall desaparece e aparece outra marca famosa? Não, Larinha, não creio. Wall é consistência. Larinha, achas que a Ferrari vai acabar? Achas que a Lamborghini vai acabar? Achas que a Mercedes vai acabar?
a Wall não vai acabar. Porque quem opta por uma Wall não vai modinhas, não segue a manada. Opta por qualidade, durabilidade de material e também o serviço pós-venda e assistência técnica. Por isso, o Wall está para ficar mais 105 anos. Quem chegar daqui a 100 anos vai se lembrar desta live e vai dizer: opa, havia um barbeiro que em 2024 disse que a Wall ia perdurar durante mais 100 anos. E aqui está, a Wall continua. Por isso, quem chegar lá vai se lembrar de mim, certamente. Certo, obrigado. Mais uma. Convém fazer sempre uma manutenção regular, certo? João Henriques, o fundamental de qualquer equipamento da Wall é a lubrificação. É lubrificar as lâminas com spray lubrificante antes e depois de qualquer utilização. E depois, se tiver disponibilidade, é fazer uma manutenção preventiva. É assim, se a máquina é utilizada para uso doméstico, pelo menos uma vez por ano, gastar 5 euros numa limpeza preventiva para ver se a nível de componentes e equipamentos está tudo a funcionar certinho, direitinho, fazer uma lubrificação interna, mas isso aconselho a que seja efetuada por técnicos especializados, nomeadamente eu. É só enviar a máquina, o custo da limpeza, manutenção preventiva e detecção de peças de desgaste é, eu tenho um custo do diagnóstico, 5 euros, e depois enviamos a máquina otimizada, totalmente prontinha para funcionar durante mais uns tempos, uns 2, 3, 4 anos. É assim que funciona nas nossas manutenções preventivas. Começa a achar que és patrocinado pela Wall. Não, MP77. Eu sou vendedor e sou reparador oficial da Wall. Por isso tenho que falar bem daquilo que nos dá de comer. Não é? E naquilo que eu acredito também. Trabalho com outras marcas, vendo outras marcas, mas para mim o Wall é Wall. Exatamente, João Henriques. Quando fizer um ano, mais ou menos, é enviar para fazer uma limpeza preventiva. É tranquilo. Boas, tudo bem? As máquinas da Philips, qual a sua opinião sobre elas? Renato Fidalgo, eu não tenho opinião sobre máquinas da Philips, porque, primeiramente, opá, não há peças para reparar. Depois, são máquinas descartáveis, ou seja, não são máquinas que não têm reparação, é usar e deitar fora. Por isso, nós não trabalhamos com esse equipamento. Nós trabalhamos com equipamento profissional. Máquinas que têm assistência pós-venda, tem peças de reposição, que a Philips não garante isso. A Philips é uma marca que faz máquinas para consumo, para uso doméstico, não profissional. Por isso não posso falar sobre a Philips. Achas que compensa mudar da Wall para a Wall Senior? Loureiro, qual é a Wall que tu tens e queres mudar para qual Wall Senior? Neste momento queres mudar de qual para qual? Se tivesse uma Magic Leap ou uma Taper, a Wall Senior é uma mais-valia. Não, amigo, Loureiro, tens é que ficar é com as duas. Sabes que a Wall Senior tem mais rotação, tem 6.500 rotações e também é mais pesada um bocadinho, é boa para desbravar, mas, porém, a Magic Leap é uma máquina mais leve para o detalhe. Ou seja, eu aconselho trabalhares com as duas. A primeira, a Senior, para tirar o excesso e a segunda, a Magic Leap para detalhe. Não trocar uma por outra, não. Boa, preciso de uma máquina boa para fazer depilação. José Hermindo, 79, recomenda a VGR 951 na nossa plataforma online www.barbashopportugal.pt. Basta pesquisar por 951 e encontra uma boa máquina de depilação. Eu tenho uma Babyliss para o FX. Achas que compensa mesmo assim a Senior? Loureiro, depende. Se gostas de trabalhar com a Pro FX,
E eu, pessoalmente, não gosto de trabalhar com Babyliss para o FX. Gosto mais da Senior, a nível de encaixe na mão, de ergonomia. Gosto mais de trabalhar com a Senior. E até acho que a Senior é mais leve do que a Babyliss. Mas são opções, cada barbeiro afeiçoa-se às máquinas que gosta, não é? Eu gosto mais de trabalhar na barbearia com Senior do que com Babyliss. Porém, utilizo também, eu gosto de trabalhar com a Babyliss, é com a Shaver, FX3 e com a de contornos, a Skeleton. Clipper, máquina de corte de cabelo, já não gosto muito porque a ergonomia não é ergonómica. Mas há quem goste, não é? Acho que é uma máquina muito grande, muito comprida para a mão. Gosto mais da ergonomia que dá a magia que a Senior dá, esta ergonomia na mão. A Babyliss é como se tivesse assim com um toque de vassoura. Ora, o Pikachu, eu tenho uma shaver rica e parodi. E tens uma grande shaver, amigo Pikachu. Mas na zona não é tão perspicaz, uso pessoal. Na zona do pescoço não é tão perspicaz. Ou Pikachu, depende do comprimento que tens a tua barba. Sabes que a shaver funciona melhor se tiver o pelo curtinho. Depois, se tiveres o pelo muito comprido, com que regularidade, Pikachu, é que passas a shaver? A shaver deve ser passada no máximo 2, 3 dias, não mais que 3 dias. Quanto mais comprido tiver o pelo, mais difícil é a shaver. Depois temos que observar que o pelo da barba, principalmente em baixo, cresce em várias direções. Ou seja, cresce uns de baixo para cima, outros de cima para baixo e outros na lateral. Ou seja, tens que passar a shaver nas várias direções contra o pelo. Não podes passar a shaver só de cima para baixo, não, tens de passar na lateral, várias posições até encontrares a pontinha do pelo e lá está, quanto mais curto tiver o pelo, mais eficaz é o corte pela shaver. Pessoal, não julgue que deixar crescer a barba 4, 5 dias, que vai usar a shaver e a shaver vai cortar, não corta, a shaver não corta, quanto maior tiver o pelo, a shaver não corta, porque o pelo tem que entrar dentro daquela rede, daqueles orifícios da rede, o pelo tem que entrar lá dentro. Se tiver o pelo muito comprido, começa a curvar e podes passar 50 vezes a shaver lá que não corta. Por isso, o ideal será sempre passar um aparador antes de passar a shaver. Ou então, de 2 em 2 dias no máximo, passar a shaver. Para a barba, vale mais a pena uma detailer da Babyliss ou uma detailer da Wall? Diogo, ambas cortam muito bem. Porém, a detailer, depende do uso que vais dar. Diogo Pinto, se é para uso doméstico, até nem te aconselho nenhuma nem outra. Porque estás a falar de máquinas profissionais. Para uso doméstico, podes utilizar, por exemplo, uma Captain Cook Drake, que é um terço do valor. Agora, se quiseres qualidade, amigo, tanto o Aldi Taylor como a Skeleton da Babyliss são máquinas boas. Boa noite. Qual a melhor máquina para ti para a barba em casa? Vitor Soares, estás-me a falar a máquina para casa, estás-me a falar que a nível de aparador, shaver, máquina de barbear. Tens que ser mais específico, exatamente, Pikachu, 2 em 2 dias, rosto trabalha bem, exatamente. A shaver, a máquina de barbear foi desenvolvida para quem quer continuar a desfazer a barba. A máquina de barbear não é um equipamento milagroso que deixas a barba durante uma semana e passas a shaver e ela fica curtinha, não. A função da máquina de barbear é fazer dia sim, dia não, ou todos os dias. Mostre a Shiver, Edu, não é assim que se escreve Shiver, é Shaver, S-H-A-V-E-R. Conhece a nova versão da lâmina das máquinas sem o pente incluído, tipo pente fase 1, 2, 3? Sim, o problema é que esse pente custa tanto como uma máquina.
951, exatamente, Daniel Maia. Sim, isso é uma máquina de depilação. Problema ao pescoço, mas não deve estar a usar bem. Pikachu, tal como digo, provavelmente pode estar com o pelo muito comprido, ou então estás a passar de maneira em que a máquina não está a chegar, a que o pelo não está a entrar dentro da rede. Tens que movimentar a máquina em várias direções. Mostre, se faz favor. Edu, mostre o quê? Nós aqui não temos máquinas para mostrar. Os nossos equipamentos estão na plataforma Barbashop Portugal. E que máquina é que queres que mostre, Edu? Essa que você falou, a máquina não está aqui, Edu. Pedro, é a própria imprensa da UOL que fornece peças para reparação? Desculpa ser curiosa. É a própria imprensa da UOL? Sim, Larinha, nós somos representantes, nós as máquinas vêm diretamente aqui da Europa, da UOL Spain, vêm de Espanha. A filial da UOL na Europa é em Espanha, por isso vem tudo de Espanha, de Madrid, salvo erro, UOL Spain. Bem, tudo lá, máquinas, peças, tudo. Olá, Bruno Correia, tudo bem? Ora, então, até às 8. Mais um bocadinho, até às 8. Hoje a reparação foi rápida. Olá, Biba, Paulo PK, tudo positivo, amigo? Ora, já estou a ver aqui no site, já temos aqui... Ora, já temos 4 encomendas aqui no nosso site. Já vou ter o que fazer depois da live. Ora, temos aqui um aparador VGR I3 Bavaria Gel Coco Baunilha. Muito bem, para onde é que vai esta encomenda? Ora, esta encomendinha vai para Porto Matosinhos, Custóias. Depois temos a encomendinha do Marcos. Ora, mais uma VGR, mais um aparador depilador. É hoje que eu vou ficar sem aparadores. Ora, depois temos aqui do Rudy Barba Shop. Isto é um cliente profissional. Ora, um spray Ragnar e uma lámina cirúrgica para a Senior Magic Clip. Ora, isto acho que vai, o Rudy, acho que isto vai para os Açores, salvo erro. Ai não, Torres Vedras. Vai para Torres Vedras. E depois temos aqui a encomendinha do Diogo. Ora, uma wall shaver final, uma cabeça de reposição para a wall shaver para Arcozelo. Arcozelo é aqui perto, levanta nas instalações. Ora, muito bem. Vai levantar amanhã o nosso ponto de recolha. Muito bem. Ora, então já temos servicinho. Quantas máquinas você por dia repara? Luís Pedro, por norma, 2, 3, é conforme for chegando, vou reparando. Pedro, hoje não é reparação. Armando Silva, já chegaste tarde, amigo, já está aqui reparado, olha, está reparada. É aquela máquina que arranjámos ontem, se não podes ir ver o nosso vídeo no YouTube, já está disponível no canal Barbashop Portugal ou no canal Oficina Barbeiro no YouTube, ou então aqui no TikTok, podes ver já, esta máquina chegou toda desmontada e eu consegui montar, otimizar, colocar um motor, uma lâmina, uma alavanca, e está aqui, topíssima, pronta a dar rendimento ao barbeiro que utilizar, que vai levar a máquina, bem levantar a máquina amanhã, por isso, é isto. Ora, eu corto a barba de 2 em 2 meses, qual é a melhor máquina para mim? Vítor Soares, se cortas a barba de 2 em 2 meses, recomendo, por exemplo, uma Ragnar Bart.
Ragnar Barth. É uma máquina, é um aparador, é uma máquina clipper pequenina. Ligas a máquina de dois em dois meses, é uma máquina de cabo. Se cortas de dois em dois meses, não é aconselhável a máquina de bateria, porque senão vais estragar a bateria. E recomendo então uma máquina de cabo, Ragnar Barth, Black Barth. Está disponível no site Barbashop. E se utilizares o cupom BART, ainda tens 10% de desconto na máquina. Acho que essa máquina está em campanha. É Black BART. Cupom BART. 10% de desconto. Fica para aí a 44€ a máquina. Olá, Monteiro. Boa tarde. Boas, arranjas pranchas? Não, Nelson, não arranjamos pranchas. Como estás, Monteiro? Estou bem. E tu, estás bem, Monteiro? Nada, Nelson. Vais arranjar? Não, Nelson. E o Panda Fitness? Panda Fitness está a rolar, está a rolar. O que é, Nelson? Não arranjamos pranchas. Já respondi. Sempre em alta. Sim, Monteiro. Tem que ser, temos que aparecer. Se não aparecemos, somos esquecidos. Olá, Walter Palma 460. Boa noite. Vais arranjar o que é hoje? Nelson, já arranjei. Já começámos a live há 3 horas atrás. Arranjei esta máquina. Agora estou aqui a encher chouriços. Arranjamos esta Magic Clip. Metemos um motor, uma lâmina, uma alavanca. Está limpinha, otimizada para entregar amanhã ao barbeiro. E agora estou aqui no Lero Lero, aqui a socializar, para ver se consigo angariar. Durante a live já consegui 4 encomendas na loja online. Só de estar aqui no Lero Lero. Prontos, já está quase feito para hoje. Depois desta live vou jantar e vou tratar aqui das encomendas que caíram no site. Por isso, até às 2, 3 da manhã, tenho aqui encomendas para fechar. E férias? Férias, MP. Férias é de 15 a 31 de agosto. É as duas últimas semanas. Nelson Castelão, nunca mais fizeste direito a Barbashop? Sim, em setembro voltamos. Até lá, compromissos profissionais e muito trabalho nesta altura. Tenho a agenda repleta com marcações. Já só estou a marcar pessoal para setembro, quando vier de férias, porque até lá já não consigo encaixar mais ninguém. Boas, aconselhas máquina de depilação que não faça irritação na pele. Luís Henriques, VGR951, tenho umas ovelhas para tosquiar, vê se tens disponibilidade para fazer as degradé. Teixeira, não tenho disponibilidade. Sim, Nelson Castelão, quem trabalha bem não falta trabalho, nunca ouviram dizer? Ora, para meia dúzia de cortes por mês, que kit de máquinas recomendas? Vi os teus kits LOL na página, mas... Bruno Correia, para uso doméstico ou profissional? Pá, meia dúzia de cortes por mês, não aconselho máquinas profissionais. Pá, tens a linha da Ragnar, tens o pack da Ragnar Space, máquina de corte e de contornos, 175€. E a máquina é top. Bruno Correia, se é para uso doméstico, amigo, tens a Falcon, tens a Triumph da Captain Cook. Exatamente, Bruno Correia, também acho que sou muito, se é para 6 cortes. Tens o aparador, a máquina Clipper Falcon da Captain Cook, Falcon ou a Thunder. Tens a Thunder ou a Falcon? Exatamente, é isso, Bruno. Nelson Castelão, 14€ é a norma para o valor de degradé. Oh, Nelson Castelão, cada barbeiro, cada profissional leva o preço que acha que é justo pelo seu corte de cabelo. Por isso, eu não discuto preços.
Eu tenho os meus, os barbeiros têm os deles, cada barbeiro faz o seu preço. O cliente aceita ou terá que ir a um barbeiro mais barato ou mais caro. Por isso é que há tanta variedade de preços na barbearia. O cliente irá pagar onde se sente confortável. Agora, se é barato ou se é caro, há clientes que querem cortar por 4,5€, há clientes que não se importam de pagar 20, 25€ por um corte. Depende do público-alvo que queres atingir também, ou o tipo de clientela que queres trabalhar. Desculpa, mas não consigo encontrar a máquina de depilação. Se te der um número para fazer contacto, não, José Hermindo, não preciso do seu número para nada, porque a encomenda tem que ser feita no site, tem que pesquisar no site, escreve 951 e a máquina aparece. Se quiser até lhe posso mostrar, chega aqui, vai ao site. Vai à pesquisa, vai aqui assim à pesquisazinha, pesquisa, escreve 951 e aparece logo aqui, olha, 951, 2, clica, ó, estão aqui, ó, disponíveis. Por isso, só tem que fazer esse processo, é na pesquisa escrever 951. Como se chama a máquina que disse Luís Henriques? 951. Site barbashopportugal.pt, na pesquisa escreve 951 e ela aparece. Mas não é preciso certificado para barbearia, Nelson Castelão. Convém, se tiveres um estabelecimento aberto, convém que tenhas certificação emitida pela DGS, não é? Que é a Direção-Geral da Segurança Social, não é? Tenhas um certificado emitido por uma identidade ou uma escola certificada e depois fazer o seguro correspondente de o seguro de, agora já me estava a esquecer, de um seguro de responsabilidade civil também. Porquê? Porque estás a utilizar objetos cortantes, não é? Podes cortar a orelha ao cliente e convém ter um seguro também. Estou a dizer que anda aí muita barbearia indiana a cortar a 7€. Oh, Nelson Carvalho, é o preço que eles se sentem confortáveis em levar, por isso depois o cliente opta por ir lá ou não. Ora, desculpa Pedro, qual era o nome do kit que falaste para a máquina de corte e contornos? Bruno Correia, é Space, Ragnar Pack Space. Mas esse é profissional, o Pack Space está a 175€, mas cuidado, aquilo são máquinas top. Recomendo, pois é o pack, tens o pack Drake ou o pack Falcon, que é máquina de contornos, máquina de corte e acho que traz shaver também. Nelson Castelão, sem certificado, amigo, cada um, quem quiser trabalhar sem certificado, depois arrisca-se, não é? Se o cliente apresentar uma reclamação, uma queixa e pedir uma indenização, depois terão que chegar à frente, não é? Cada um é que sabe. Cada um é que sabe de si. Eu tenho o curso de barbeiro, tenho o curso formador, tenho os seguros todos em dia, seguro de responsabilidade civil, por isso posso manejar objetos cortantes, tesouras compridas, navalhas, lâminas, estou tranquilo. Nada como trabalhar com tranquilidade. Pareces-me triste, amigo Bruno Barbosa. Tens razão, estou a precisar de férias. É mais um mesinho e depois já vem com as baterias carregadas. Um dia tens que mostrar a tua coleção de máquinas. Souza, tenho uma bela coleção de máquinas. Tenho. Não fiscalização, barbearias, porquê? Mas Nelson, há fiscalização nas barbearias. Exatamente, Bruno, é isso, é muitas horas de trabalho. Léo, ora boas. Ah,
Agora vamos enviar aqui a fotinha para o cliente, já carregou a bateria, que a máquina está a trabalhar, para se ele quiser vir levantar a máquina, já está disponível. Vamos fazer aqui um vídeo sexy. É isto. Agora hoje são 17, o levantamento disponível a partir de 18/7. Espetáculo. Aí está. E assim, ora, quanto tempo a entrega da 951? Luís Henrique, a entrega são 2 dias úteis, a entrega por CTT Expresso. Exatamente, aí o Ricky Mendes, 2 dias úteis, exatamente. Tem a opção também de escolher 3 dias úteis, que é, fica mais barato os portos. Se a encomenda for acima de 50€, se quiser comprar a máquina e mais alguma coisita, os portos são grátis. Aí um aftershave, uma cera, whatever. Por acaso, trabalho já há 4 anos com o CTT Expresso e tranquilo, tem sido tudo rápido. Trabalho só com eles com correio registado, que eu quero que as encomendas sigam sempre com tracking, por isso que é para não dar asos a desvios. E, por norma, trabalham bem. 2 dias está a ser entregue. 2, 3 dias. Mas o preço deles caríssimo. Nelson Castelão, eu sou cliente grande quanto? Eu despacho uma média de 500 a 600 envios por mês, o valor para mim é diferente. Agora, se fores despachar uma caixita, claro que fica caro para ti. Para mim, não. Sou um cliente grande quanto, fica a um preço acessível. Sim, Luís Henrique, a máquina é estanque à água, porém não convém metê-la dentro da água, certo? Porque se entrar água na máquina, perde a garantia e vai ter que deitar ao lixo. Agora pode trabalhar com ela no chuveiro, não a pode mergulhar dentro da água. Boa tarde, qual a marca de cera que vende? Mário Fernandes, vendemos ceras da marca Bandido, Nishman, Uppercut, Russell, Ragnar e Shave Factory e Immortal. Como é a melhor maneira de limpar uma máquina? Miguel Oba, com um spray lubrificante de pressão e uma escovinha. E depois também utilizar, dependendo da máquina que é, se for uma shaver basta só spray, se for uma clipper
usar spray lubrificante e óleo de máquina. Bem, maltinha, tudo positivo. Como é que é, Leandro? Está tudo? Sim, exatamente, tomar ducha e fazer... Exatamente, Luís Henrique, isso pode. Agora não pode é mergulhá-la na bacia da água e deixá-la estar lá a afogar-se. Exatamente, Mário Fernandes, tem que ir ao site, amigo. Qual aconselha? Mário Fernandes, máquina para quê? Para depilação? É a VGR 951, olha, já vendemos agora duas. Já estão aqui duas encomendas pendentes com duas VGR 951. Quanto tempo demora a pintar e a barba e secar? Quanto tempo demora a pintar? Bruno Barbosa, assim, o tempo recomendado para a coloração da barba é 25, 30 minutos. É como a coloração do cabelo, é dar tempo do pigmento entrar dentro do fio do cabelo e depois as cutículas fecharem. É 25, 30 minutos. Mário Fernandes, não há cera? Oh, Mário Fernandes, o que há mais é cera. Exatamente, Luís Henrique, a máquina traz uma luzinha que é para ver depois quando estiver a passar no kiwi, para ver cortar o kiwi e não cortar a pilinha. É por isso que ela traz a lanterna, que é para não confundir a pilinha com um pelo púbico. E não suja a roupa? Bruno Barbosa, o que é que não suja a roupa? Bruno, nunca pintaste o cabelo ou a barba? Aconselho a que faças esse procedimento técnico no barbeiro, ou então pede a alguma menina ou alguma senhora que já tenha pintado o cabelo, que te explica certamente como é que se pinta a barba. Ou então basta comprar um desses pinturas instantâneas e segues as instruções e vais ver que é realmente fácil. Qual a cera que aconselha? Mário Fernandes, como é que é o seu tipo de cabelo e qual é o tipo de penteado que pretende e quanto é que está disponível para gastar para uma cera? Ia comprar o material no teu site. Para, Bruno, para quê? Para pintar? Bruno, tens o... Temos o Nirvel para pintar a barba, que é um produto de utilização única, é tinta para o cabelo com oxidante e podes pintar, é Nirvel. Olá, Carlos Santos, boa tarde. Por isso perguntei o processo. Bruno Barbosa, o processo está descrito dentro da embalagem. É só seguir as instruções. Bem, maltinha, 8 horas. Vamos à vida. Grande abraço, obrigado. Amanhã provavelmente estamos aqui para fazer mais algumas reparações. Uma boa noite para todos e agora vou tratar das encomendas, ou não, agora vou jantar, depois vou tratar das encomendas que caíram na nossa plataforma online com Stock Real Barbershop Portugal. Obrigado a todos, uma boa noite e até amanhã.